lembro qual foi o instrumento dele. Clarinete, segundo meu contato, é ele. E todo instrumentista estuda 8, 10 horas por dia para um dia tocar essa música. E o quarteto fez essa mesma trajetória. E só para registrar, o primeiro grupo de trombones do Brasil que gravou essa música, eu vou dizer o nome daqui a pouco, foi o Quarteto de Trombones da Paraíba. Isso nós gravamos em 1993. Espírito de Bacalhau, de Severino Araújo, arranjo de Adel Fernandes. O quarteto, esse ano, completa 22 anos de estrada. Então, a gente vai tocar para vocês Espírito de Bacalhau. Aí teve um padrinho meu, músico também, trombonista, que chegou para mim e disse: cuidado, meu filho, para não tocar Espírito de Peixe. Oi, oi. Eu gostaria de dedicar esse show de hoje à memória do nosso ex-integrante, nosso irmão Roberto Anjo Sabino, o grande cabelo de cachorro. Obrigado. Para a família trombonista, a filha do compositor José Leopardo, que é o compositor de Paraquedista, está presente. Foi um prazer conhecê-lo. Então, Espírito Bacalhau também, como é de um paraibano, a gente vai oferecer Espírito Bacalhau para ela.